Esse é o Santa Cruz, Parador. Sua vida para que nós tivéssemos que, na verdade, ele ganhou a sua vida em favor da humanidade. Ele ganhou a sua vida. É o 3025, esporte, primeira família. Para o reino do filho do seu amor. Ele se declara como caminho, verdade e vida. 309 na traseira. Esporte, primeira família.